E se os contos de fada fossem bagunçados? Se ao invés da garota que perde o sapatinho de cristal, fosse o garoto que perde o óculos de nerd? E se no lugar do príncipe encantado, fosse uma patricinha encantadora? Ai, hoje eu vi um boy lindo de parar o trânsito. Acho até que foi amor à primeira vista. Ai, morei com ele e eu não consegui conhecer ele pessoalmente. Mas nada que umas boas pesquisas na internet não resolva esse problema. Você, filha, sempre arrasando, né? Claro, né? Nossa, esse look ficou maravilhoso. Ficou, né? Tinha que você arrasou na festa. É, a gente tem que ser diferenciado. Sim, com certeza, ah, né, filha? Ah, deixa eu mostrar do coração. Olha, tava lacradora, viu? Gente, eu não acredito que eu perdi essa festa. Ai, perdeu nada, mãe. Tava Mário, mas tava lindo. Nada de interessante. Nossa, sério? Não, calma aí, deixa eu te mostrar. Olha isso. Gente, eu não acredito que ela foi assim. Foi, tipo, sério. Tá ridículo. Uma moda real, tá ruim. Ai, sério? Sim, não, pera. Não, calma aí. Se você não gostou dessa, presta atenção na outra. Meu Deus, que é isso? É ridículo, mano. Que péssima. Bom dia, foi... meus amores. Bom dia, pai. Tudo bom? Tudo bom. E como foi a festa ontem, meu anjo? Nada demais. Quase nada de interessante, é? E cadê seu irmão? Fique rápido, seu irmão, pra sair. Como sempre, a nossa filha arrasando nas festas, né? Aonde ela chega, ela arrasa, né? Pois é, não, foi incrível. Bom dia, cara. Família. Júlio, a decoração tava, ó, show de bola. A gente perdeu. Eu acho que eu não vou tomar café com vocês. Depois você olha as fotos. As fotos. Tiraram fotos incríveis de todo mundo. Bem lindo, ficou muito bom. Bem lindo. Depois a gente vai até postar, né? É, tem que postar mesmo. No Instagram, nossa. Tá top. Ficou bem legal mesmo. Fica verdade. Eu tô lendo meu livro aqui. Que lindo. Acontecimentos da família, né? Da família. Sim, dois, certeza. E eu? Meu Deus, sério, tô muito atrasada. Vamos, levanta. Tchau, mãe. Tchau. Bom com Deus. Ai. Mais um dia de estudo. Na escola, em casa. Ai. E agora? O que eu posso fazer? Ela nem me nota. Ah, cara, eu já te falei. Ela é a menina mais popular do colégio. Ela nota você, ela nota ninguém. Ninguém gosta dessa menina. Por que você gosta dela? Mano, é verdade. Tem tantas garotas no mundo. Por que você quer logo ela? Ai, eu não sei. É que eu não posso fazer nada. Ah, cara, não me fala isso. Ela não te merece. É verdade. Ela não te merece. Você é tão legal, gentil, inteligente. E ela? É a pessoa mais incrível. Ai, ai, vamos estudar que a gente ganha mais, né? Ai, ai. Já estudamos um pouquinho já. Acho que já tá bom, né? Estudo por hoje. Sim. Será que você quer assistir um filme depois? Quero, na minha casa ou na sua? Na minha, na sua? Não importa tanto, eu só quero ficar mais com você mesmo. Ah, que filme. Que filme a gente vai ver?
Então, não sei. Eu queria ver um... Ué, comédia. Comédia é legal, eu gosto. Romance. Comédia romântica? Pode ser. Tá bom, vai. É tipo um romance engraçadão, assim, os caras pulando, gritando, sei lá o que acontece. É mesmo. E eu aqui, sozinho, de novo. Prontinho, chegamos, amiga. Nossa, amiga, você nunca me contou que tinha uma casa tão bonita assim, hein? Obrigada, amiga. Ai, já vou vir morar aqui já. Eu quero, hein? Ah, eu queria te falar que meu irmão, né, como você sabe, ele tá aí. Então, ó, é só relevar, ok? Tá, tá de boa. Vamos? Nossa, amiga, tem muitas coisas pra te mostrar. Eu estava querendo, amiga. Aff, você tá aqui. Pelo visto, seus amigos também. Vocês viram? Ai, que susto! Vocês viram? Ela tá aqui! Eu vi, ela tá com a chave da sua irmã. Mas será que agora tem uma chance? Desculpa cortar as asas aqui, ó, da sua imaginação, da sua cabeça. É. Mas eu acho que não vai ter muita chance não, cara. Sendo bem sincero. É verdade, e ela se acha muito. Verdade. Seu irmão tá na mesma sala que a minha. Pois é, amiga, nem eu acredito às vezes. Ele é muito surdete, muito. Parece que foi trocado na maternidade. Ele tem nada a ver comigo, nem foi o que eu pensei, velho. Nada a ver. Eu olho pra você, Harper. Bonitinho. Aí, virou um lado um feio. Isso, acho que eles fizeram assim, nossa, essa aqui tá boa demais, eu falo com essa. Aquele ali... É, dá pro gosto na família, né? Diferenciada, né? Mas a amiga é muito estudioso, não sei. Sim. Acho que os únicos amigos dele talvez sejam de caderno. É, rico. Acho que isso. A Jiraiya tem dois amigos, mas eu nem sei, não, hein? Porque, ó, quando eu tava lá, eu sou fundada, eu fico lá atrás assim, aí eu olhei pro lado da frente, só tem os nerds. Aí eu olhei o nerd lá, aí eu te contei, você virou e falou assim: é minha irmã, eu falei assim: é possível. Não é possível nisso. E ele só fica com o caderno assim. Não, chega aí, são de casa. Não, ele nem come primeiro. Sempre eles são de casa. Não, pra mim eles são de casa lá, mas pra mais tarde. Eles são de casa pra mim na escola. Já tô lá, já pego o caderno de alguém. Bem rapidinho lá. Tá. Mas, mudando de assunto, eu achei um menino muito bonito. Olha isso, amiga. Amiga, olha isso. Gato, hein? Mesmo namorado? Ainda não. Mas ainda, amiga? Você, olha aqui. Eu vou até tirar esse anel pra deixar espaço pra aliança, né? Poder vir com rua, certeza, né? Porque ele é muito lindo, amiga. Olha o estilo dele. Velho, olha o estilo. É tipo umas poses mó top. Sim. Então, tem um porém. Qual eu porém? Ainda não conheci ele pessoalmente. Mas sim, quando eu conhecer... Vai dar tudo certo. Aí eu posso namorar com ele, depois a gente se casa. Agora, se eu achar o mais bonito... Ó, você... Dá um perdido, amiga. Sim. Aí um pouquinho do lado, no final da fila. No final da fila, eu falo assim... Mas, por enquanto, se ele for o único bonito, assim, você fica com ele. Ah, mas acho difícil aparecer outro mais bonito que ele, hein? Pois é, acho muito difícil. Olha. Nossa. Até as fotos, assim, pra baixo, bonitas. Olha isso. É as fotos mais... Não, mais mas recente, né? Mas é bonita. Nem sei explicar. Não vai roubar de mim, não, hein, amiga? Não, amiga, ele é seu. É o seu. Vocês precisam me ajudar, eu preciso conquistar ela. Quê? Tá chapando? Como a gente vai fazer isso? Tem dois problemas. O primeiro é que a gente não fala com ela e o segundo é que eu acho que ela nem falaria com a gente. Ai, gente, por favor, vocês são meus amigos. Cara, não vai dar, desculpa. Sinto lhe informar que não vai dar. Se bem que eu tive uma ideia. Quê? Você teve uma ideia? Sim. Sim. Ah, obrigado, gente. Agora você que tá chato. Olha isso! Ok, ele come o nugget dele. Ele come o nugget dele. Olha, ele faz essa viagem, ó, que top. Você é muito lindo. Muito bom. Olha o olho. Agora a gente começa já pelo olho, né? Ah, eu gosto de começar, ó. Cabelo, a orelha. Não, olha. Olha, que top. Ó. Nossa, muito top. Nossa, amiga. Bom gosto você tem, hein? Tá, essa aqui, o que você acha? Não sei, amiga. Eu acho bonita, mas eu não sei se vai combinar tanto assim com você, não. Ai, não sei se você acha tanto. Dessa, amiga? Olha. Ah, mas experimenta, né? E o que você achou dessa, amiga? Esse. Ai, eu gosto muito. Esse eu também gosto. Também gosto. E essa? Ah.
Ah, você gostou dessa? Tá, mas eu não gostei dessa. Não, mas eu vou experimentar as duas, né? Pra ver. E olha esse. Eu gostei desse, eu achei mais bonito que esse. Mas experimente os dois, né? Pra ver o que eu experimento esse, então. Você experimenta primeiro ou eu? Mas você pode ir. Aí eu vou ficar aqui esperando pra ver o que eu acho dos seus looks. Vem, gente, vem logo. Ai, Bia. Vem. É certeza que vai dar certo? Certeza eu não tenho, mas não por se tentar, né? Eu tenho certeza que vai dar certo sim, velho. Eu tô sentindo. É como se eu fosse lá levar um lanche pra ela, ela olhasse pra mim e se apaixonasse. Como eu olhei pra ela, me apaixonei por ela. Ai, é. Isso é isso. Eu tenho certeza que isso vai dar certo. Confia, confia. Ah, é, né, Bia? Eu penso bem se eu confio. Ai, tá, gente. Vamos arrumar as coisas. Vamos. Eu pego a vida. Eu pego... Eu pego a prata. Bateu as cores, porque não é minha. Então agora é sua vez. Agora é minha vez. Até de coisa aqui, então ficaria bom, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver se tem outra coisa. Essa saia. Ficaria legal até. É que eu gosto. E se eu colocar essa por cima? Ficaria legal. Porque minha amiga, né? Demora muito. E assim? Talvez, né? Tem que ver. Aí, amigo, o que você achou? Não, vou dar uma flora. O que você achou? Não! Bom, cuidado, né, cara? É a sua vida que tá em jogo. Se você quiser, se quiser mudar alguma coisa, eu tô, sei lá, tô de silêncio. Pega uma faca de passar recheio. Já vou passar uma Nutella bem boa. Thank you.
Respira. Valente. Não, espera. Bate na porta primeiro, né? Eu tô sem coragem. Espera, espera. Eu acho que eu escutei alguma coisa. Deixa eu escutar. Ela tá falando que ela tá apaixonada. Por quem? Por mim. Calma, cara. Não se mude assim. É fácil, não isso. Não. Certeza que é por mim, só pode ser por mim. Quando ela chegou, ela me viu, ela deve se apaixonou. Ela falou por quê? Ela não falou, mas eu não acho que é por você não. Eu também não. Mas enfim. Ah, vai. Deixa eu falar. Ai, você, o que você tá fazendo aqui? É que eu trouxe um lanche pra vocês. Tá bom, obrigada. Pode ir, pode deixar aqui. É. Calma, eu queria falar uma coisa também. Tá, fala, vai logo. É que... Ah, é, né? Tá bom, tchau. Não liga não, amiga. Eu te falei que ele era meio estranho mesmo. É, ele é bem estranho mesmo. Mas até que eu achei fofo da parte dele querer trazer alguma coisa pra gente comer, né? Sério? Não foi dessa vez. Ah, calma. Da próxima você consegue. É, você ficou todo o tempo lá, já é melhor. É. A cara não é a nossa última tentativa. Visualizou e não respondeu, deve estar sentindo demais. Mas coitado, né? Perdeu a oportunidade. Quer saber? Deixar de seguir e bloquear. Filhão. Oi, pai. Oi, mãe. Marcelo, tava conversando com seu pai, Marcelo. Mas o que eu fiz? É isso mesmo aí, o que eu fiz. Você nunca faz nada, filhão. Você nunca tem nada pra fazer. Tipo, nada. Como assim? É isso mesmo, filho. É, você precisa ir em festa, fazer amizade, sabe? Arrumar uma namorada, até mesmo se arrumar. Olha como que você anda, filho. Não pode ficar assim sempre. Você tem que começar, sabe, ter uma autoestima mais lá em cima. Tá vendo a sua irmã? É, Sabrish, a gente vai subir, tá? Oi, gente. Oi. Faz amizade, tem amigos. Vai lá, filho. Se enturma. Turma, começa, né? Começa a se movimentar. Ser uma outra pessoa, né? Nossa, amiga, o que você tava fazendo? Você demora tanto pra vir em casa? Ai, amiga, é muita coisa. Sério, nem me fala. Depois eu te conto tudo. Não me fala que tem a ver com prova, escola, não. Por favor. Não, nada disso. Ah, tá. Se for prova, essas coisas assim, eu pego de última hora, lá com a turma do fundão e isso daí tá de boa. Ah, então eu acho assim, que você deveria falar com seu gatinho, né? Deveria estar falando com ele. Ai, amiga, esquece isso, é passado. Como assim, amiga? Parou de mostrar dentro do nada? Acabou tudo. Olha, vou te contar. Lembra que eu falei que eu não conhecia ele? Lembro. Aí eu fui conhecer ele, aí eu conheci ele. Uhum. Aí ele era de boa, era legal, era gentil, conversava e tal. Sim. E tudo de boa.
Mas aí depois, ele não quis me encontrar mais. E aí eu fiquei mandando mensagem pra ele, querendo encontrar ele. Ele não queria, ficou se achando demais. E aí é isso. Ah, mas vai saber, né? É. Aí sabe o que eu fiz? Mandei pro final da fila e é isso. Agora tô de boa. Com certeza. Mas, vai saber se você não encontra um gatinho pra ele. Talvez não falo mesmo. Thank you.
todo carinho e amor. Ai, quebrou. Essa coisa nunca fica. Quer que eu te fale? Não. Eu sou mais cuidadosa que você. Não se leva. Chegamos.
aqui estamos mais um dia. Vai, acho que é bom bater na porta, né? Também acho. Ele é todo atrasado, vamos ter que esperar. É verdade. Vai, mais uma. Não chega nunca? Ai, cadê ele? Aê! Ei, gente. Cara, você ei, vai, Luca. Vai, você não vai pra festa não, cara? Tudo desarrumado? Cadê sua fantasia? Cadê? Não, mas eu tô arrumado. Eu vou de jogador de basquete. E vocês? Padrinhos mágicos. Que foi? Que tem? Ai, que isso? Gente do céu, mas que grande coisa que é isso? Cheio de coisa. Ah, só pra ele ficar bonito, né? Só assim, coitados. É verdade. Mas vamos tentar deixar ele bonito pra festa, pelo menos, né? É. Pelo menos na festa. Porque senão... Que fantasia será que ele vai usar? Ah, eu não sei, mas não vamos deixar ele escolher não, porque ele tem mau gosto. Você viu como é que ele tava indo? Nossa, meu Deus. Meu, eu nem pensar. Não, depois a gente pensa nisso. Vamos se arrumar mais agora. É, vamos. Que isso? Marcelo, a gente chegou numa conclusão de que você tá indo todo ridículo. Tá muito Sim. feio, cara. Mas... Tá muito feio. Para de ficar quicando a bola, entendeu? A gente vai te arrumar agora, porque você tá muito feio e a gente separou um monte de fantasias. Você vai colocar todas. É. E tem que ser rápido, porque a gente tá atrasado pra festa. Tá bom, entendeu? Tá bom, beleza. Será que é Havaí? O que eu vou fazer? Ou esse. É, vamos lá, vai. Vamos por isso aqui que a gente vai colocar todas vai, e seja vai. Rápido que a gente vai ficar atrasado. Vai. A gente vai se atrasar pra festa, se ele não sair. Eu sei. Vai logo. Vai, Marcelo. Eita. E aí? Outra fantasia. Próxima fantasia. E tira essa roupa. É, tira essa roupa. Tá horrível. Nossa, tá tenebroso. Essa? Escandaloso. Que vai ser essa. Tá. Você vai de bruxa agora. Vai. Vai logo, vai logo. Vai rápido. A gente vai se atrasar e você não vai conquistar ela. Ai, meu Deus. Para de sorrir um pouco. É. Fica sério. Não, não fica... Ai. Não consigo, desculpa. Tá complicado. Melhora essa postura primeiro. Pelo menos já evoluiu, já tirou a roupa. É. Entendeu? Já tirou a roupa, tá melhor já. Tá. Vamos tentar mais. É. Vai dar pra melhorar. Agora você vai de diabinha. Pronto. Melhor. Ai, ai. Marcelo, você arruma direito, senão você não vai conquistar ela, hein? Tá bom. É direito. Vai rápido. Também tô ficando com sono. Marcelo não fica pronto nunca. Vamos, Marcelo, por favor, cara. Por favor. A gente vai se atrasar. Eita. E aí? É a nossa última tentativa, cara. É a última. Se não ficar bom... É a última tentativa. Se não ficar bom, já era. Você coloca tudo isso. É a última tentativa, senão você vai de capetinha nele. Não é? Eu tô torcendo muito por ele, de verdade. Também. Ele precisa conquistar ela e daquele jeito ele não vai conseguir. Será que a gente tenta arrumar ele? Vamos tentar. É, vamos tentar arrumar ele. Vem logo! Do jeito que ele sair, vamos, Marcelo! Se você não sai daí nunca, a gente nem vai! Tô ficando com sono e irritado também. Também. É o melhor que a gente consegue fazer. Vem agora, vem. Vem aqui. Cá, vai. Agora a gente vai te arrumar. A gente vai tentar arrumar um pouco. Senta aqui. Chega. E tira esse óculos. Tira esse óculos. Muito bom, já tirar o óculos. Eu descarto. Já quero esconder de vocês daqui, porque não dá pra ficar você com isso. Então, tá. Vai doer um pouquinho. Fecha os olhos. Ai! Calma. Ai! Calma. Ai! Meu Deus do céu. Tá doendo muito. Espera. Meu Deus, eu nem vi isso. Ai. Agora aqui. Isso, foi melhor. Oh. Nossa, eu tô bastante. Ótima ideia. Já passa o perfume pra ficar cheirosinho. Pronto. Entendeu? É isso. Tá. Agora faz assim, eu passo pro pulso, filho.
Nossa, amiga, olha ali. Nossa, que gato, você sabe quem é? Não, não conheço não. Eu tenho um pressentimento que talvez, mas se eu conhecesse eu saberia, né? É, né? Eu já te vi várias vezes. Eu não tô me lembrando disso, não. Eu já te vi várias vezes. Muitas vezes. Isso é daqui da escola? Na sua. Na minha? Isso é. Ih, qual que é o seu nome? Ah, meu nome é... Cabeção, o que você tá fazendo? Ei. O que você tá com essa cara? Nossa, mó de morto. Parece que morreu. Olhando assim, por que você tá tão arrumado? Esse não é o irmão que eu conheço que eu tenho, não. Quê? Por que você não foi ontem na festa? Tava muito animado. É, eu tava desanimado. Tava afim. Não tava afim por quê? Você tava mó empolgado antes de eu sair? Aí do nada. Sim. Ah, tá, tudo bem. Eu não quero saber nada de você, eu quero saber de mim. Ah, então, deixa eu te contar. Tava numa festa, cara, entrou um menino muito, muito, mas muito, muito, muito bonito. Tipo, ele tava com uma fantasia, sabe aquela fantasia? Show de bola. Olhando assim no jeito que você tá hoje, parecia um pouco com você. Mas, né, acho que você não ficaria tão bonito quanto ele estava. Sério? Sério. Mas você precisava ficar a fantasia dele, ó. Tava show de bola, ele foi de anjo preto, sabe? Deu aquele up na festa, todas as meninas olharam, é, foi show, hein? Legal pra ele. E por que você continua com essa cara? Sei lá, você imagina. Oxi, falando nada com nada. Aconteceu alguma coisa? Ah, então tá, se você não quiser contar, não precisa. Seu Marcelo. Mas será que é ele ou será que é outra pessoa? Certeza que é ele. Não tem como ser outra pessoa. É, sou eu mesma. Então, eu tô precisando muito da sua ajuda. Ai, não tem como eu te contar agora, mas depois eu te conto. Sim, é urgente, eu preciso muito. Você vai me ajudar? Tá bom, obrigada. Tchau, Bia. E aí, mano, como é que você tá? Tá bem? Tá feliz? Tranquilo? Mano, não sei.
Não tá feliz e não tá bem? Não, tá doente? Não. Tá. Doente, tô com nada, tá ligado? Só tô com... Tristeza? Tristeza no coração. Tristeza no coração é pesado, velho. O que aconteceu? Quer desabafar? Quero, mano. Tem aquela festa lá. Foi da hora, né? Foi da hora. Mano, foi demais. E tudo mais, só que... Teve uma hora lá que... Ela tentou me beijar, tá ligado? Você é doido? Você é louco? Nossa, maçou? Você é louco? Por que não? Ela foi te beijar? Eu corri. Você é mó que... Quê? Eu corri, mano. Por que você correu? Mano, eu não tive reação na hora. Eu só, tipo, pensei em correr, tá ligado? Na hora que ela tava chegando perto, eu não sei o que deu em mim. Mas você fez muito difícil. Você chegou, chamou pra dançar. Ela se interessou, foi te beijar e você correu? Sim. E agora? E agora você tá tristão? Lógico. Ah, mano. Ah, velho, vamos dar um rolê então. Por aí. Ah, mano, não chega não. Já... Não, vamos. Eu tô o dia inteiro desanimado. Ah, vamos, mas você vai se animar agora, mano. A melhor forma de esquecer isso daí é sair. Vamos sair. E é isso aí. Vamos dar um rolezinho. Troca de roupa, tá bonito, tá aí. Não precisa tomar banho, só passa o perfuminho e mostra, vai. Vai, vamos. Oi, amiga! Oi, amiga! E ela, o que tá fazendo aqui? Mais um negócio de carro? Oi. É uma oi história, que depois eu te conto tudo. Eu queria detalhe por detalhe. E antes da gente arrumar, queria saber se você tá com certeza que você tá fazendo. Sim, amiga, eu tenho certeza absoluta. Absoluta, né? Que a gente viu ontem. Que meu irmão nerd, né, perfeinho ali. Mas é certo. Então, se eu vou acreditar em você, então vamos lá arrumar logo. Vai. Vamos logo, gente. Não, amiga, o que você acha desse espaço? Ah, eu acho bom. Eu acho bom. Vai ser aqui? Eu acho bom. É, eu acho bom. Você acha que bom? Sim, eu também achei bom. É, né? E o que você pode, amiga? Você trouxe. Eu decorava o céu com as rodas pra poder jogar no chão, mas aí eu vou sujar sua casa, você deixa. Não, amiga, não tem problema. Minha casa é sua casa. Oh, bem que você podia fazer, tipo, no meio de uma... Hey!
Pensando bem, Marcelo rima com Cinderela. E se ele é Cinderela, isso faz de nós padrinhos mágicos.